Salve, salve, bateras! Se você quiser saber mais detalhes sobre esse set de pratos, é só acessar o link que está na descrição desse vídeo. Lá você vai ter todas as informações, preço, descrição, fotos e muito mais. Qualquer dúvida, vou deixar o WhatsApp de vendas da loja também. É só chamar a gente, nossa equipe de vendas. Estamos à sua disposição. Não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!